bem? Hoje a prof vem ensinar uma nova letra e um novo som. Como vocês sabem, toda letra tem um som, não é verdade? Então hoje o som que nós vamos aprender é o som da letra D. Como será que é esse som? D. Ele é muito parecido com o da letra T, que faz D. Só que o D, se você botar os dedinhos aqui embaixo, você vai sentir que dá uma mexidinha. Ele faz assim, ó. D, D. Sente aí. D. Colocou? É diferente do T, que também faz um pouco, mas é diferente. Olha só, ouve. D. Conseguiram? Muito bem. Então, o que começa com este som? D. A. Da. Dado, né? Muito bem. E se eu juntar o D? E. Dedo. Se eu juntar o D, I, dinossauro. Rau. E se eu juntar o D, O, dominó. Ou D-O, dodói. Olha que diferença de som, né? Dor. E se eu juntar o D-U, de duna. Vocês já viram uma duna? Olha aí o que é uma duna. Então, tem várias coisas que começam com D. E a vogal. D, A, D, E, D, I, D, O, D, U. Da, D, di, D, O, U, du. Da, di, dó, du. E o que vocês têm aí na casa de vocês que tem esse som? D. D. O que tem aí com da, di, dó, du? Procura aí e mostra pra nós. Tá bom, crianças? Espero terem aprendido muito bem o som da letra D. D.